Olá, boa noite. Boa noite. Tensão em Porto Alegre. Nova onda de incêndios a ônibus traz medo e insegurança à capital. Depois de prender suspeito de participar dos atentados, governo descarta convocar o auxílio da Força Nacional. Há poucos dias das eleições nas escolas estaduais, mais de 20% dos colégios estão sem chapa para diretor. Municípios criam um comitê para tentar impedir a entrada do Zika vírus no estado. E um grupo de amigos de Lajeado que, por onde passa, leva a alegria através do canto. Você vai ver agora os principais fatos do dia na capital e no interior do estado. Uma quarta-feira tumultuada na capital. Depois dos novos casos de incêndios a vários ônibus, o clima de insegurança tomou conta da cidade. Linhas de transporte público alteradas, postos de saúde e escolas fechadas. Um suspeito de atear fogo nos coletivos foi preso, mas as investigações da polícia ainda estão longe do fim. Nessa unidade de saúde na Restinga, trabalham 20 funcionários. Eles têm receio de falar e preferem não se expor. Pelo menos metade teve dificuldade para chegar ao local, já que as linhas dos coletivos estão reduzidas. Em outro ponto da cidade, no bairro Glória, a insegurança mudou a rotina da escola Oscar Pereira. Na entrada principal, um cartaz informa que as aulas da noite estão suspensas. À tarde, os alunos foram liberados mais cedo. Próximo à escola, o Batalhão de Operações Especiais realizava trabalhos de busca. A polícia ainda não aponta com certeza o que motivou os incêndios. Um dos suspeitos detidos hoje teve a prisão decretada por outro crime e negou participação. Aparece na filmagem de uma moto preta, ele não nega que esteve lá, só ele nega a participação nesses incêndios. Na realidade, então, essas duas delegacias, que é a 13ª e a 16ª, estão trabalhando no sentido de buscar informações para comprovar a atuação ou não dele nesses incêndios. Enquanto a polícia investiga o caso, as empresas contabilizam os prejuízos, que podem ser divididos com os passageiros. O caso dessa lotação de ontem é um permissionário autônomo. Ele só tinha esse carro e ele dependia desse carro para sobreviver. O que pode acontecer? Se isso aí virar comum, alguém vai ter que pagar esse custo. E o nosso receio é que, mais uma vez, como tudo acontece, quem paga o custo é a população. 5 ônibus e 1 lotação foram incendiados na noite passada em Porto Alegre. Os ataques iniciaram na rua Oscar Pereira, onde foram queimados 1 lotação e 1 ônibus, por volta das 8h30 da noite. Eles chegaram rápido até nós ali, deram 2 tiros para cima, acertando 1 no para-brisa do veículo. Quantas pessoas? Aproximadamente 6 pessoas estavam, eles vinham tudo armado, todos eles fortemente armados. Né? E com os galões de gasolina, desce, que eles vão botar fogo no ônibus. No momento que ele deu os tiros para cima, foi pânico dentro do ônibus. Só tem uma porta para sair na porta traseira e o pessoal entrou em desespero. Né? Mais tarde, outro ataque ocorreu na estrada João Antônio da Silveira, no bairro Restinga. A gente deve estar aí uns 40 metros dali, a gente sente o calor já das chamas. Pela manhã, em protesto por mais segurança, os motoristas de lotação da linha Glória fizeram carreata até o Palácio Piratini, levando um veículo incendiado até o local. E no começo do dia, a situação era de caos na Zona Sul de Porto Alegre. A circulação de ônibus e lotações foi temporariamente suspensa, o que lotou as paradas e provocou engarrafamentos nas principais vias da região. Foi uma manhã difícil para quem saiu de casa na Zona Sul de Porto Alegre. Tem que ir para o trabalho, tem que ir no médico, fazer uns exames, não posso ir porque não tem ônibus. Depende. Todo mundo que está aqui depende do ônibus, né? Não estaríamos aqui. Mas a gente esperava fazer o quê? Os ônibus de 4 empresas do consórcio STS e de 5 linhas da Carris só começaram a deixar as garagens às 7 horas da manhã. Isso parcialmente, porque os trajetos foram alterados. Os coletivos circularam pelas vias principais sem entrar nos bairros. Dezenas de pessoas tiveram que esperar nas paradas de ônibus, nos bairros próximos aos ataques da noite passada. A gente fica à mercê disso. Estamos numa cidade sitiada, eu acredito.
Para voltarem ao trabalho, os rodoviários pediram segurança nas garagens, finais de linha e pelo trajeto. Mas a situação é incerta para esta noite. Em qualquer suspeita de voltar isso a acontecer, infelizmente a gente vai ter que se recolher até mesmo para preservar não só a vida do trabalhador do transporte público, mas também a vida do passageiro, né? Desvios e engarrafamentos, exigindo paciência. Eu saí, como sempre, às 7 horas e estou até agora aqui parada, desde Eduardo Prado, que é cavalhada com Otto. Complica também no trânsito? Também. Como é que a senhora vê essa questão toda da violência atingindo o transporte, atingindo a vida das pessoas? É hora de sair de Porto Alegre. No pátio da VTC, mais duas carcaças queimadas chegaram na madrugada. São 4 ônibus em um ano. Além dos custos, das dificuldades de trabalho, um clima tenso a ser administrado. O clima fica muito pesado, né? Difícil, principalmente de noite, agora trabalhar hoje de noite. E para a população também, né? São 4 ônibus a menos na rua. A exemplo do que já aconteceu em outros estados, os incêndios de ônibus e lotações na capital vêm se tornando uma forma frequente de retaliação usada por criminosos. Desde 2013, foram 14 ônibus incendiados na capital. Só o consórcio STS, que atende a zona sul da cidade, teve 11 veículos queimados. Os ataques a lotações são menos frequentes, mas também se intensificaram este ano. Segundo a Associação de Transporte de Passageiros por Lotação, em 15 anos foram 3 veículos incendiados, 2 só em 2015. No dia 3 de setembro, um ônibus da linha TV foi queimado no ponto final, na Rua Silveiro. No mesmo dia, um táxi lotação que faz a linha Menino Deus foi incendiado em frente ao prédio da TVE. Os dois ataques ocorreram após a morte de um jovem na Vila Buraco Quente, em uma ação da Brigada Militar. E daqui a pouco a gente volta a falar sobre esse assunto. Ainda hoje você vai ver que o secretário de Segurança do Estado anunciou medidas para conter a violência em Porto Alegre. Eu botei um caco por aqui. A Assembleia Legislativa aprovou na noite desta terça-feira o orçamento do Estado para o ano que vem. 40 deputados votaram a favor e 10 contra o projeto, que estima um déficit de quase 5 bilhões de reais. A proposta prevê um investimento de 12% da receita líquida em saúde, conforme previsto na Constituição. E 500 milhões de reais devem ser destinados para a melhoria de estradas. Quinta-feira deve amanhecer com tempo fechado em Porto Alegre. Apesar disso, não chove muito e o sol pode aparecer durante a tarde. A máxima chega aos 26 graus. Em Novo Hamburgo, o céu encoberto o dia todo. Faz 28 graus. No litoral norte, pouca chuva e temperaturas amenas. Máxima de 24 graus em Tramandaí. E veja ainda nesta edição, o poder da música. Grupo de Lajeado multiplica a alegria através do canto. E logo após o intervalo, 22% dos colégios estaduais estão sem candidatos para diretor. E a eleição é daqui a alguns dias. Nós já voltamos. A alternância entre chuva e sol vai ser a marca da quinta-feira no sul do estado. Em Bagé, tem chance de pancadas de chuva à tarde e a máxima alcança os 26 graus. Em Pelotas, muitas nuvens, mas sem chuva. Faz 28 graus. No litoral sul, temperaturas mais baixas e chance de chuva no início da tarde. Os termômetros marcam 23 graus em Rio Grande. A Fundação Piratini foi uma das vencedoras do Prêmio Cooperativismo Gaúcho de Jornalismo. Mariana Baierli, da Rádio FM Cultura, ficou em primeiro lugar na categoria Rádio Jornalismo, com a reportagem As Cooperativas Rurais no Desenvolvimento de Práticas Sustentáveis. A cerimônia de premiação ocorreu na noite desta terça-feira no Galpão Crioulo do Palácio Piratini.
Neste mês tem eleição para diretor nas mais de 2.500 escolas do estado. Mas nem todos os colégios têm chapa concorrendo. O prazo para inscrição terminou na semana passada. A falta de candidatos pode estar associada à lei que estabelece as regras da votação. Ela foi questionada na justiça e isso deixou muita gente sem saber quem de fato poderia concorrer. A Escola Estadual Piratini funciona em 3 turnos e tem aproximadamente 900 alunos no ensino médio. A atual diretora está no cargo há 15 anos. Agora ela vai se aposentar. Diretor, ele tem responsabilidades, né, do todo. Não é só pedagógica, mas é da infraestrutura, é da relação, é a gestão. É a gestão como um todo. E a gestão ela é bem complexa. A Escola Piratini tem chapa única para eleição de diretor. O candidato é o atual vice. Aqui já está acontecendo um processo de transição da diretoria. São 5, 6 projetos que a gente tem bem grandes aqui. Os alunos ficam bastante envolvidos, né? Dá bastante trabalho. Então a gente diz que os alunos que vêm para cá, eles têm que estar engajados, né? Nesse projeto eles se engajam verdadeiramente. E a gente vai manter esse projeto, tentar melhorar, né? Das 2.508 escolas que já se manifestaram à Secretaria de Educação, 562 não apresentaram candidatos à direção. O número representa 22,3% do universo das escolas estaduais gaúchas. O projeto de lei que modificava as regras nas eleições à direção das escolas estaduais foi contestado pelo CEPERS na Justiça, que ganhou a ação. As eleições vão acontecer segundo a lei de 2012, que proíbe a eleição do mesmo diretor por mais de 2 gestões e também estabelece a eleição por chapas. A vice-presidente do CEPERS diz que esse formato é mais democrático e representa uma luta histórica do magistério. Segundo ela, a falta de candidatos não é motivada pela alteração na regra. Não tem nada a ver com a falta do regramento, e sim devido à falta de concursos públicos, como eu já falei, é necessário que hajam concursos públicos, porque somente os efetivos é que podem concorrer. Para a diretora de Recursos Humanos da Secretaria Estadual de Educação, a mudança na regra pode ter reduzido o número de candidaturas à direção. Mas ela garante que isso não traz prejuízo à comunidade escolar. A diretora explica que nas escolas onde não há candidato, o secretário de Educação nomeia o diretor. A indicação, inclusive, pelo mais titulado, porque na escola já se sabe quem é o mais titulado. Então, isso contribuiu para que em muitas escolas nós não tivéssemos chapa se apresentando. As eleições para a direção das escolas acontecem no dia 15 de dezembro. O combate ao mosquito da dengue agora também é uma barreira para a entrada do Zika vírus no Rio Grande do Sul. A doença está sendo associada pelo Ministério da Saúde a mais de 1.300 casos confirmados de microcefalia em bebês, nascidos principalmente no nordeste do país. Para evitar a chegada do Zika vírus ao estado, prefeitos dos municípios que tiveram mais registros da doença vão trabalhar em conjunto. O objetivo é se antecipar aos primeiros casos de dengue, que geralmente são registrados em janeiro. O que nos protegia um pouco era o frio. Nós não tivemos frio no inverno, então nós somos como todos os outros estados. Nós tivemos muita chuva, vamos ter um verão com muita chuva. Essas são as condições ideais para a reprodução do mosquito. Então, a expectativa, por mais que a gente queira evitar, é que nós tenhamos já os primeiros casos ainda neste verão. O chamado foi aos prefeitos de Caibaté, Carazinho, Erval Seco, Ibirubá, Novo Tiradentes, Panambi, Redentora, Santa Rosa, Santo Ângelo, Sarandi, Giruá e a capital Porto Alegre. Nestes municípios foram registrados no ano passado 98% dos casos de dengue autóctone, aquela que é contraída na própria cidade. Nós vamos encaminhar um ofício a todas as 497 prefeituras do estado do Rio Grande do Sul como um alerta. Nós, nesse momento, vamos ter que chamar todos os municípios, vamos comunicar os 27 presidentes das associações do Rio Grande do Sul para que toda a sociedade, todas as prefeituras envolvam suas equipes, os secretários de saúde, os agentes comunitários de saúde. A principal ação é o combate ao mosquito transmissor da dengue e agora também hospedeiro do Zika vírus.
O Rio Grande do Sul ainda não tem o registro da doença, que está sendo estudada como causa de milhares de casos de bebês com microencefalia. O Aedes aegypti, na região sul do Brasil, está dentro de casa e em locais de armazenamento de água. Mas em 49% dos casos, o foco costuma estar em terrenos baldios e depósitos de lixo. A estratégia é, nesse primeiro momento, que as prefeituras possam deslocar todo o seu contingente para a questão dos resíduos, dos lixos, a limpeza das cidades, o tratamento dos terrenos baldios com depósitos de garrafas, pets, pneus e que são criadores naturais do mosquito. Na próxima semana, nós vamos chamar todas as secretarias municipais de saúde a Porto Alegre. Nós vamos começar a capacitar, treinar, intensificar as ações para nós irmos no domicílio. E nós voltamos a falar sobre os incêndios a ônibus na Zona Sul de Porto Alegre. Agora à tarde, o secretário estadual de Segurança Pública falou sobre a violência e o clima de insegurança na capital. Ele anunciou medidas para dar mais tranquilidade a motoristas, cobradores e usuários de linhas do transporte público. O secretário estadual de Segurança afirmou que a ordem para colocar fogo nos ônibus não saiu do presídio de Charqueadas. Vantuir Jacini também descartou a necessidade da Força Nacional para conter rebeliões de detentos e combater o narcotráfico no estado. A Força Nacional, ela é uma força que foi criada e foi treinada para agir em fatos específicos, né, e pontuais. E também em perímetros determinados. No caso do presídio, é um deles. Então, hoje de manhã, eu ainda não tinha as informações completas. Eu vinha recebendo todas as informações, através da SUSEP, da inteligência, de como estava o andamento das ações lá na PEG. Hoje de manhã, eu não tinha todas as informações completas. Agora eu já tenho. E posso dizer que não há necessidade de trazer a Força Nacional para a PEG. O secretário também detalhou as medidas que estão sendo tomadas para reforçar a segurança e garantir a tranquilidade da população. A Brigada Militar está usando o Batalhão de Operações Especiais, o BOI. O BOI tem sido suficiente para isso. Mas quem vai dizer isso é o comandante da Brigada Militar. E ele me disse que o BOI está dando conta do recado. Se não der, ele tem o boy do interior para chamar. E neste encontro, que durou cerca de uma hora no Centro Integrado de Comando da cidade, se reuniram representantes da EPTC, da Brigada Militar, das empresas de ônibus e lotações. O tenente-coronel Mário Iqueda falou como será a operação da polícia para garantir a segurança dos trabalhadores e usuários do transporte coletivo na zona sul da capital. Nós vamos dar continuidade a essa operação que começamos de madrugada até uma da manhã de hoje, para que os ônibus circulem, que possam levar a população que está trabalhando para as suas residências. E amanhã, a partir das 4 horas, estaremos novamente com essa operação, onde as linhas de ônibus voltarão a circular normalmente nas suas rotas tradicionais. Hoje, durante o dia, nós tínhamos 125 policiais militares a mais do que tem normalmente trabalhando no dia a dia. Conforme a EPTC, até a uma da madrugada, 7 linhas de ônibus da Zona Sul continuarão trafegando apenas nas avenidas principais. A expectativa é que a partir de amanhã, com a operação ostensiva da Brigada Militar, os coletivos voltem a circular normalmente no interior dos bairros. Cada ato que ocorre, né, de queima de ônibus, né, de constrangimento ao risco do passageiro, do usuário, o prejuízo para o sistema de transporte é imenso. Segundo o consórcio STS, o prejuízo com a queima dos 5 ônibus foi de R$3 milhões. 200 mil pessoas foram prejudicadas. Estância Velha, no Vale dos Sinos, vai ganhar um complexo esportivo com campo de futebol e pista de atletismo. A obra, orçada em R$400 mil, vai ocupar 16 mil metros quadrados. O espaço vai ser usado para o treinamento de alunos que participam de competições e também deve incentivar a formação de novos atletas. A previsão é de que o complexo fique pronto no ano que vem. Na fronteira oeste, a quinta-feira vai alterar períodos de tempo nublado com aberturas de sol. É o caso de Uruguaiana, onde a máxima chega aos 28 graus. Apenas São Borja vai ser atingida pela chuva na região e faz calor de 29 graus.
Máxima de 29 graus também em Alegrete, que vai ter um dia de muita nebulosidade. E assista no próximo bloco, a música que transforma. Conheça um grupo de amigos que, por onde passa, não existe tristeza. Voltamos em instantes. Apesar da quinta-feira bastante nublada, a chuva não atinge o centro do estado amanhã e faz calor em Santa Cruz do Sul. A máxima chega a 28 graus. Mesma condição em Santa Maria, onde os termômetros atingem os 28 graus. Em Cachoeira do Sul, a nebulosidade deve ser menor. O sol aparece mais e as temperaturas sobem bastante durante a tarde. Boa notícia para a saúde de Campo Bom, no Vale dos Sinos. O município ganhou uma UTI e 32 novos leitos de internação no Hospital Público Dr. Lauro Reus. Foram 2 anos de obras e 7 milhões de reais investidos pela Prefeitura. A ampliação atende uma demanda antiga da comunidade, que precisava se deslocar para outras cidades na busca por tratamento intensivo. Em Passo Fundo, uma tarde de campo organizada pela Emater reuniu mais de 400 agricultores de 52 municípios do estado em uma propriedade de hortifrutigranjeiros. Eles aprenderam técnicas de manejo e formas de melhorar a produtividade. A reportagem é da UPF-TV. Em Passo Fundo, apenas 8% das hortaliças vendidas são produzidas na região. O Edgar é um dos hortifrutigranjeiros. Ele veio até a tarde de campo para buscar maneiras de melhorar a qualidade do produto das lavouras dele. Novas tecnologias, usar menos produtos, produzir mais, que o grande foco disso é produzir qualidade para inserir no mercado produtos com qualidade hoje, né? A tarde de campo é promovida pela Emater, junto a empresas de tecnologia e agricultura. Uma tarde pensada para produtores rurais aprenderem sobre novos lançamentos e cultivares, tecnologia e manejo. Onde vão trabalhar com a questão de uso de herbicidas, né? Para que herbicidas? Para fazer a capina, chamamos a capina química, ou seja, para você diminuir a mão de obra desses produtores. Você imagina um dia de que nem osso, de quase 35 graus, o pessoal capinando. Com essas ferramentas de trabalho, a gente pode minimizar isso. Esta propriedade onde aconteceu a tarde de campo é a maior produtora de hortaliças, como cebola, alho e tomate. Aqui os visitantes também passaram por 4 estações, cada uma com um tema, mas todas para falar sobre formas de melhorar a qualidade do produto. É importantíssimo porque ela é um dia de campo regional, não é municipal. E a propriedade abriu as porteiras para nós fazer esse dia de campo, que é um dia ímpar para que todos os agricultores na área de hortaliças vejam com seus olhos o que é a semente e a produção de uma cultivares que, por exemplo, a mais forte da região, cebola e alho, que é o maior produtor que nós temos em Passo Fundo. A quinta-feira vai ser marcada por muita nebulosidade no norte do estado, mas a chuva só atinge a Serra Gaúcha. Em Caxias do Sul, máxima de 25 graus. No Planalto Médio, não chove, mas o céu fica encoberto. Faz 27 graus em Passo Fundo. No Noroeste, tempo fechado e muito calor. Os termômetros atingem os 30 graus em Ijuí. Um protesto silencioso chama a atenção de quem passa pelas ruas de um bairro da capital. Na semana do Dia Internacional das Pessoas com Deficiência, a mensagem alerta para um problema recorrente nas cidades e que afeta diretamente a mobilidade de muita gente. É como se fosse um pedido de socorro. A mensagem está em esquinas do bairro Santa Cecília. Quem passa, apoia a ideia. Falar com o prefeito, né? Falar com alguém responsável por isso aí. Tem que falar, senão fica nisso aí, a pessoa não consegue subir uma calçada, um cadeirante. Lógico que teria, né, que ter. Tem tantas pessoas.
necessitando de acesso para se locomover, né? Nessa rua não tem lugar para mim. Essa mensagem aparentemente foi escrita pela Fernanda, como está aqui na calçada. Cadeirante, 48 anos, não encontramos a Fernanda. Encontramos a Beth, que mora aqui no bairro e enfrenta esse mesmo problema. Quando tu chegas aqui, Beth, o que, que tu faz? Eu tenho que sair pela calçada para a rua, meio da rua, e costeá-lo no meio da rua para poder subir do outro lado da calçada. Mostra o trajeto para a gente, para ver como é que tu faz. Sem dúvida. O trajeto da Beth para chegar ao outro lado da esquina é bem complicado. Mas quando tu chega aqui, tu já vai para o asfalto e é perigoso esse trajeto, né, Beth? Mas eu só posso ir por aqui para atravessar, não tem outro lugar. Fico parada aqui num canto até um motorista me dar sinal para passar, senão eu tenho que esperar. E não é só por causa do trânsito. Voltar a subir na calçada está difícil. Ela precisa de ajuda para não cair da cadeira. Sair de casa e retornar é um desafio que, aos 68 anos de idade, ela ainda tem que enfrentar. Na hora que eu vou, tenho que atravessar, eu tenho que cuidar os carros, né? Porque se eles me deixarem passar, tudo bem. Segundo a Secretaria Municipal de Acessibilidade e Inclusão Social, uma vistoria foi feita no local para avaliar se é possível construir as rampas que a Beth e a Fernanda também precisam. O telefone para a população pedir mais acessibilidade nas ruas da capital é 156. Música para divertir e fazer amigos. Em Lajeado, no Vale do Taquari, um coral reúne integrantes de uma comunidade religiosa, a maioria deles idosos. E esses cantores fazem da voz um instrumento para alegrar as pessoas. Veja na reportagem da TV Univates. Décadas de dedicação à música. O coro da Igreja Evangélica de Confissão Luterana de Lajeado existe desde 1956. Grupo formado por pessoas da comunidade, cantores nas horas vagas, mas apaixonados pela música. Metodicamente cantamos ao culto, no culto, né, músicas sacras, mas daí para uma apresentação fora a gente tem um repertório com música popular, com música mais erudita. A gente sente prazer em ter aquele horário do ensaio do coral. A maioria dos integrantes é aposentada e tem mais de 50 anos. O coro para eles não é apenas diversão, tem muito trabalho e significado por trás de cada apresentação. Música para mim faz parte da minha vida. Eu vivo música, eu acho que sem música eu não seria quem eu sou. Eu preciso dela e faço isso com prazer, mas é trabalho duro. Não é só hobby. A música sempre engrandece a pessoa, é uma maneira de a gente se expressar, se acalmar nesse mundo agitado em que a gente vive. 28 pessoas participam do grupo. A relação entre os integrantes não é apenas musical. São também aquelas pessoas que, em momentos de alegria ou até quando a gente fica sabendo de algum problema, a gente sabe a quem recorrer. São mais do que colegas, são amigos, irmãos, confidentes e humoristas e assim por diante. Nós encerramos também com música, imagens do evento que marcou o Dia Nacional do Samba e o início das atividades do Carnaval 2016 aqui em Porto Alegre. A gente volta amanhã às 7h30 da noite com novas informações. Uma boa noite para você e até lá. Boa noite e até amanhã.